Fala, guerreiros de Atena, aqui quem fala é o Sérgio Barros, e no vídeo de hoje vamos para mais um Katsu Responde, dessa vez com o tema do Ômega. Lembrando que as perguntas não são feitas nos comentários desse vídeo, e sim na aba comunidade aqui do canal. E falamos demais sem mais enrolações, vambora pro vídeo! Pedro Vinícius. Se o Kouga fosse criado assim como a Aria foi, para aumentar seu poder de luz, coisa que os dois receberam da Saori, ele poderia despertar como Athena? Se ele não fosse treinado para virar um cavaleiro? Abraços, amo seu canal. Cara, a Aria não foi exatamente criada para aumentar o cosmo de luz dela. Ela sempre teve um cosmo de luz grandioso, tão grande quanto o próprio cosmo de Athena. Eu sei que esse tema de Aria ser a nova Athena causa muita confusão, então vou esclarecer logo as principais dúvidas de vocês. Quando o meteoro de Apsu atingiu o escudo de Athena, o cosmo de luz e trevas de ambos se colidiram. Talvez pelo grande desejo de proteger aquelas duas crianças, a Aria e o Kouga, o cosmo de Athena se infiltrou neles. É como se aqueles dois bebês herdassem o cosmo divino da deusa. Contudo, uma grande parte das trevas de Apsu atingiu Kouga. Por causa disso, o cosmo da luz do Kouga ficou incompleto, bem diferente de Aria, que não foi atingida por nada e conservou o poder original de Athena. Então ficou assim, a dualidade do cosmo das trevas e luz de Kouga impediu que ele se tornasse um ser absoluto de ambos os elementos. Inclusive, a luz de Athena de Kouga que suprimia as trevas de Apsu, ou seja, impedia que ele fosse possuído. Agora, apesar de Aria herdar esse poder tão grande, esse título de Nova Athena é só um título dado por Marte a ela, mas ela nunca foi Athena. Athena é uma deusa, e não uma massa de poder. O que ela poderia ter se tornado se não morresse era uma espécie de descendente de Athena, uma nova deusa. Faena Kalinowski. Katsu, você não acha estranho que o Titã tenha se apaixonado pela Pallas? Tipo, ela era uma criança há poucos segundos antes dele se declarar. Eu, sinceramente, acho isso bizarro. Mas não é como se eu tivesse surpreso. Muitos animes japoneses exaltam essa coisa de lolicon, essa beleza de uma criança. Bem, que eu saiba, isso não é bem visto por todo o público japonês. Mas tem seus fãs. Agora, você encontra outras coisas assim na Nanatsu no Taizai, por exemplo. Ou outras obras que sempre botam uma menina dizendo que tem 500 anos, ou sei lá, ou é de uma outra espécie, tipo de demônio, mas com aparência de criança. Sempre metem essa pra justificar uma criança nessas situações amorosas. Pelo menos no Ômega, o Titã esperou ela crescer. Ao menos isso, né? Eike Gaúcho, como o Kouga usou o elemento de luz sem o sétimo sentido? Ele soltou ataques de luz na velocidade do som? Essa é uma das maiores incoerências do Ômega pra mim. E eu sei que vai ter muito fã tentando fazer o advogado do diabo, mas não adianta, gente. Isso não faz sentido. No Ômega, se foi introduzido os elementos. O cosmo elemental nada mais é do que o próprio cosmo se transformando em um elemento. Antes, os cavaleiros faziam espécies de simulações com o cosmo, como o cavaleiro Babel de Centauro, que usava a fricção do ar para produzir chamas. Mas ele não produzia chamas do próprio cosmo. Conseguem entender a diferença? Logo, Kouga produz luz com o próprio cosmo, só que luz viaja na própria velocidade, ou seja, velocidade da luz. No momento que Kouga soltasse qualquer ataque com a luz, ele devia viajar na velocidade da luz. Porque, simplificando, é impossível a luz viajar na velocidade do som. Não faz sentido. Mesmo o punho reluzente de Pegasus, que é basicamente apenas um punho de luz, aquela luz emitida deveria se espalhar por todo o canto na velocidade da luz. Afinal, é luz. Frederico Freitas Alicia. Olá, tudo bem? O Subaru foi escolhido por Saturno e o possuiu? Ou ele já se criou no mundo deles? O Subaru... Ah, gente, desculpa. Sou tão acostumado com a dublagem original que é estranho pra mim falar Subaru. Enfim, o Subaru não é humano. Ele é o próprio deus Saturno que selou seus poderes e se fez como humano. Audio World. Sérgio, como você pode ver, em SSO, deuses como Marte, Pallas, Apsu e Saturno foram usados como sinônimos de deuses. O que você acha disso? PS, quando eu digo sinônimos, quero dizer sobre regiões de países, como Marte na Grécia é Ares e na Roma é Marte. Espero ter explicado direitinho. Amo teu canal. Coraçãozinho.
Eu entendi sim. Isso é feito para não causar confusões com o canon do Kurumada. Como o anime é um produto que atinge mais pessoas, se um dia o Kurumada quiser o Deus Ares, vai criar uma confusão do caramba, já que outra pessoa já utilizou. O que eu acho é que é uma coisa bastante aceitável. Apenas isso. Além de explorar outras culturas, Marte e Saturno, deuses romanos, Palas, uma semideusa grega que aqui botaram como uma deusa plena em uma adaptação, e por fim, Apsu, um deus babilônico que infelizmente parece mais um Digimon. Acho que ele deveria ter sido melhor feito. Pique boladona. Por que o povo odeia o Ômega? Eu achei a proposta dele bem legal e nova. Menos o final da segunda temporada. Mudando de assunto, o Skyler de Câncer é a lacraia? Amo seu canal. Beijos. Olha, eu vou ser muito sincero. A censura, o traço e a animação dos golpes super simples foram motivos bem sérios para o hate absurdo do Ômega. Porém, tirando esses fatores em termos de história, desenvolvimento de personagem e evolução, eu não vejo onde um fã do anime clássico, especificamente do anime clássico, tenha a reclamar. Porque é exatamente a mesma fórmula do clássico. Se você gosta da história do clássico do anime, você vai gostar dessa. Se você gosta daquele desenvolvimento nerfado do clássico, você vai gostar dessa. Porque o Ômega é perfeitamente uma continuação do anime clássico, não do Saint Seiya clássico, e sim do universo único e exclusivo do anime, sem adicionar o mangá em nenhum momento. Vitor Miranda, por que a Toei decidiu reaproveitar os Cavaleiros de Aço? Como eu disse na pergunta anterior, o Ômega é a perfeita continuação do anime clássico. Então, os elementos originais do anime, como os Cavaleiros de Aço, fazem sentido nesse universo, a famosa reciclagem. Sinceramente, como a segunda temporada do Ômega foca em um clima de guerra, ter mais soldados estabelecidos como os Cavaleiros de Aço como soldados rasos é bem melhor que botar qualquer soldadinho aleatório na batalha. Pra mim, foi um acerto enorme. Leonardo Fernandes, na sua opinião, qual dos Bruce Boys clássicos teve a atuação mais decepcionante em todo o Ômega? E qual teve a atuação mais brilhante? Valeu! O mais decepcionante com toda certeza foi o Shun. Todo mundo sabe que ele é o meu personagem favorito, mas a atuação dele no Ômega foi medíocre. Eles encarnaram perfeitamente aquele Shun inútil do anime, só que aqui não evoluíram nada. Parece o mesmo personagem. Bem diferente do que o Okada fez com o Shun do episódio G Assassino, que o Shun é tão poderoso e imponente que até quem não gostava dele passa a gostar. Já o que teve a melhor atuação com certeza foi o Seiya. Vimos ele sendo uma figura lendária, o anime todo. Um exemplo, um cavaleiro que realmente evoluiu do clássico para o Ômega. Gustavo Carvalho Santos, você achou legal colocarem como Cavaleiros de Gêmeos uma mulher? Eu mesmo achei muito legal. Eu gosto da diversidade nos Cavaleiros de Ouro do Ômega. Pra mim, é uma mudança muito bem-vinda. Contudo, a execução desse elemento não foi muito boa. Finalmente botam um Cavaleiro de Ouro negro, mas ele tem zero carisma, e a maioria nem se lembra do nome dele. Botam um Cavaleiro de Aquário com poderes temporais. Pô, inovou? Tirou aquela mesmice dos poderes de ar frio. Mas de novo, personagem sem sal, sem carisma. De novo, caindo no esquecimento. E no caso da Paradox, ela seria uma personagem incrível se ela não fosse um estereótipo em pessoa. Primeira Amazona de Ouro da série, primeira mulher Cavaleiro de Ouro, e qual a primeira coisa que ela faz? Dá em cima do garoto de bronze. A luta inteira dela com o Ryuhu é isso, interesse romântico e ciúmes. E até na segunda temporada, o que movia ela era ciúmes por Athena. Tem como ser mais uma mulher estereotipada dos animes de antigamente do que isso? Isso é que nem a famosa cota gay dos animes. Ah, vamos inserir um personagem LGBT+ aqui? Mas ele vai ser um tarado sexual que só vai falar de pegar homem. E no Yasha e Next Dimension tão aí pra provar isso. Renato Costa, Sérgio, tem alguma explicação para alguns cavaleiros antigos terem adquirido os poderes elementais, como a China, e outros como Jabu, Seiya, Shun e Shiryu não? Pra mim, pareceu mais um furo cratera de roteiro. Não existe furo algum. Todos os cavaleiros, sejam novos ou antigos, foram afetados pela colisão de luz e trevas de Athena e Apsu, que por acaso desencadeou os cosmos elementais. O Seiya mesmo tinha o cosmo da luz. O próprio Apsu fala isso. A sua luz está incompleta. O que não fica na cara é o cosmos elementais de alguns personagens, principalmente na segunda temporada, que praticamente os elementos foram muito ofuscados. Na primeira temporada, usaram a Rodo, na segunda, praticamente quase mataram. Mas Shun provavelmente tem um cosmo do vento, Shiryu da água, Jabu não sei, talvez chutando aqui da terra, mas vai saber. Vinícius Moraes, qual o motivo de não terem feito uma terceira temporada de CDZ Ômega? Hoje havia até algumas imagens na internet de Poseidon e Sorento com o design dessa obra. Pareciam oficiais, mas até agora nada de anunciarem algo.
Gente, Saint Seiya Omega apenas foi concluído e não cancelado. Teve apenas 2 temporadas, mas caramba, teve 97 episódios. E eu não acho necessário uma terceira temporada, a série fechou bem. Sobre Poseidon, essas imagens que você viu são de um jogo do Omega que foi lançado para o Nintendo DS. Apenas isso, amigão. Lucas Tavares Cariri. Se não tivesse existido a primeira temporada e já partisse direto para a trama da segunda, o Omega teria sido mais aceito pelos fãs de CDZ? Provavelmente sim, mas cara, o traço não mudou da primeira temporada pra segunda, apenas a textura das coisas melhorou, então ainda seria um problema. O mesmo eu digo dos golpes, alguns se salvam, mas outros a animação é muito caricata. Então é isso, guerreiros, espero que tenham gostado. Se gostaram, já deixa aquele like gostoso, se inscreva aqui no canal e me siga nas redes sociais que estão aparecendo aí e vão estar na descrição também. Eu vou ficando por aqui, até a próxima, valeu!